Finalmente saiu a nossa primeira rifa do Samsung S24 Ultra de 512 GB mais R$ 3.000 em Pix. Além disso, a gente vai fazer 5 de 300 para os maiores compradores. Tudo isso por R$ centavos. A gente está muito feliz de disponibilizar para vocês a nossa primeira rifa para que todos vocês possam ter acesso a um aparelho top de linha e mais R$ mil reais em Pix. Como também você pode substituir o aparelho por R$ 7.000 em Pix, beleza? Eu vou deixar o link aqui na descrição e também no primeiro comentário. Vídeo, nós vamos revelar o que a gente acabou estudando muito para deixar o seu aparelho mais rápido e sem travamentos. Consequentemente, sem lentidão também, tranquilo? Então vamos lá, vou deixar aqui bem explicado, passo a passo, bem lento, para que vocês possam entender. São configurações avançadas que ficam bem escondidas no seu aparelho e tenho certeza que vocês aí nunca ativaram, beleza? Vamos explicar tudo bem passo a passo. Vamos direto ao ponto. Vamos aqui em configurações, primeiramente. Vamos vir aqui em opções de desenvolvedor. Repito, tem muita gente que não tem essa opção ativada. Então você já deixa o modelo do seu aparelho aí, a sua pergunta que a gente ajuda a você ativar. Inclusive, a gente também tem vídeo a gente vai vir aqui, clique em opções de desenvolvedor, vamos baixar aqui mais um pouco essas funções. A gente acabou gravando aí um vídeo bem recente sobre esse rastreamento aqui de sistema. Você vai clicar aqui no rastreamento de sistema. Tem essa opção aqui do tamanho do buffer por CPU. Veja só o que a gente acabou descobrindo. Preste atenção que aqui vai morar o grande segredo. Antes de você vir aqui, eu vou recomendar que você faça isso. Você vai vir aqui em, deixa eu só clicar categorias. Você vai clicar aqui em categorias primeiramente e você vai desativar essas funções aqui. ó Faça isso primeiramente. Muitos aparelhos de smartphone só em desativar essas funções. Aqui a gente vai desativar uma, duas, três, quatro, cinco. Que no seu aparelho vai estar em azul, vai estar ativado. Você vai desativar. Aqui você já vai aí acabar com os travamentos e lentidão. Mas é só uma parte do procedimento. Para acabar de vez, você precisa fazer todo o procedimento que a gente vai continuar agora nesse vídeo, beleza? Aqui é só uma parte. Muitos aparelhos já resolvem aqui nessa parte, mas para você resolver totalmente, você precisa entender. Aqui você já vai evitar relatórios. Aí para o seu CPU. Então isso já acaba ah, ganhando mais desempenho, né? Porque você, se você evita esses relatórios aí de bugs é, para o seu CPU, isso já vai aí, evitar aí essas situações de bugs, de travamentos para o seu processador tranquilo isso melhora o desempenho a gente tem explicado essa situação em outros vídeos aí mais antigos no canal que inclusive a gente vai deixar o link aqui no primeiro comentário como também na descrição tranquilo a gente vai voltar agora e a gente vai vir aqui para essa parte que é crítica gera muita discussão que seria os tamanhos do buffer por CPU preste atenção que agora é o pulo do gato o que, é que você vai fazer nessa situação quando a gente clica aqui muita gente recomenda ativar a maior é, porção que tiver aí de memória é, no seu aparelho. Aqui nesse caso o da gente está ativado aqui, tranquilo. Muita gente recomenda ativar deixar aqui em 65, né? Onde você vai ter aí um maior desempenho. Muita gente leva essa teoria, na verdade são teorias, mas você vai estar tá testando no seu aparelho. Eu deixei aqui em 8.192 KB e observei um certo padrão, um certo consumo de memória cache. Então vamos voltar aqui, vamos voltar. E a gente vai estar tá vindo aqui, ó. antes de você ativar você vai fazer o seguinte Você vai clicar aqui em serviços em execução Certo Você vai clicar e vai observar isso aqui ó. Principalmente o de memória livre Certo Está 3.1 Estava em 3.2 agora há pouco Então quando você alterar aquela função lá Que a gente acabou saindo agora que seria o tamanho do buffer Por CPU Você vai observar aqui A quantidade de memória RAM livre Certo Vou voltar novamente. Aqui tá em 3.1. Vou clicar nesses três pontos também para você verificar os processos em cache. tá em 1.1 tá certo aqui ó. 1.1 nível. Observei tá em 1.1. Agora a gente vai voltar a gente vai vir naquela opção novamente: ajustamento de sistema tamanho de buffer. Aí você vai observar no seu aparelho se vai ou não. Consumir mais memória RAM você vai, você vai aplicar no máximo Certo? Deixamos aqui no máximo Ela estava aqui no mínimo Certo? Agora a gente deixou No máximo Certo? E você vai observar agora Se o seu aparelho ele vai ficar mais lento Se vai melhorar o desempenho Aqui nesse aparelho Eu não estou jogando A gente está aqui fazendo vídeo Já diminuiu o desempenho O tempo de resposta Já observei isso Então você vai observar isso no seu aparelho Serviço sem execução ó. Aqui no caso Estava em 3.1 livre. Já aumentou para 3.2 de RAM. Aqui, ó, de RAM livre. Então esse é um fator a ser observado. Tranquilo? Então muitos aparelhos vão aí melhorar o desempenho, outros nem tanto. Vai depender de vários fatores. Agora vamos aqui aos processos em cache. Ficou com mais memória livre. Estava em 1.1, não sei se você lembra. Estava em 1.1, agora está em 1.2. Então, quando a gente tem mais memória RAM livre. Mais memória cache livre, isso significa que o nosso aparelho vai estar rodando com mais desempenho, certo? Sem estar esgotado de memória, porque a gente sabe que o primeiro fator que causa aí os travamentos e a lentidão é o fator da memória. Então, nesse caso, a gente ativou essa opção aqui, ó, que seria a opção de rastreamento de sistema. Aparentemente, o aparelho ficou com um tempo de resposta menor. Não ficou travando, mas ficou com um tempo de resposta menor. Mas em compensação ficou com mais memória RAM livre. E isso, para jogos, vai facilitar a sua vida. Então compartilha essa informação que é muito importante. que eu só mostrar agora para vocês. Ó. A gente deixou ativado. Esse tamanho de buffer por CPU no máximo. E quando a gente ativou isso, liberou mais memória RAM. Essa informação privilegiada. Muitos inscritos acabaram pedindo aí nos comentários é, que a gente fizesse esse teste, a gente acabou fazendo esse teste, tranquilo?